Padaria da Paróquia. Ô Paulinho, nós vamos ter um almoço aí, que você tá falando. Um almoço maravilhoso, domingo. Isso, Um grande almoço. muito bom, hein? Esse almoço é tradicional também aqui, logo após as festividades de Nossa Senhora Aparecida. Logo após o outro domingo, nós temos sempre um almoço festivo. Aí, tudo bom? Isso vai ser uma delícia. Você está convidado.